Na sessão plenária desta quinta-feira, foi analisada a proposta apresentada pelo deputado Flávio Serafini para alterar o calendário escolar em virtude da pandemia. A ideia é antecipar o recesso para os meses de maio e junho, permitindo que o maior número de profissionais da educação sejam imunizados. Segundo o texto, a desvinculação do calendário letivo. Continuará a obedecer à jornada mínima anual de 800 horas de efetivo trabalho pedagógico. A matéria recebeu oito emendas e retornou para análise das comissões. Pelo Plano Nacional de Imunização e pelo Plano de Operacionalização da Vacinação, os profissionais de educação estão entre os próximos grupos prioritários. Tendo vacina, eles devem ser vacinados agora no mês de junho. Eles devem começar a ser vacinados agora nas primeiras semanas de junho. O que a gente propõe que se faça na prática? Que se antecipe o recesso para o mês de junho, para que os profissionais de educação possam se vacinar, ter o período de imunização necessário para voltarem, já com a vacina tendo efeito, e os profissionais de educação imunizados. Na segunda sessão do dia foi discutida uma proposta para criar no Instituto Estadual do Ambiente a carreira de guarda-parque para atuarem nas unidades de conservação estaduais. Segundo o texto, serão atribuições dos guarda-parques prevenir fiscalizar e combater incêndios florestais e queimadas, empreender ações de busca, salvamento e auxiliar no resgate de vítimas, realizar o monitoramento ambiental, além de fazer a manutenção rotineira em trilhas e demais equipamentos de uso público. O texto de autoria do deputado Carlos Mink foi aprovado e segue para a sanção ou veto do governador. Enquanto a Polícia Ambiental é armada e reprime o criminoso ambiental. O guarda-parque é, cuida do parque, orienta os visitantes, orienta os agricultores que estão no entorno para não usar queimada, porque aí o vento pode levar e destruir toda a floresta e a biodiversidade. Então, eles têm uma série de funções, eles são a alma do parque. O guarda-parque é a alma do parque. Isso vai garantir o ecoturismo. As trilhas, a educação ambiental, a visitação de escolas para conhecerem a nossa biodiversidade. Mas o passo que a gente dá é reconhecer a importância, regulamentar a carreira e deixar tudo pronto. Está autorizado. Assim que nós tivermos condições, o governo, então, vai poder avançar nessa direção. Pode ser concedida anistia aos bombeiros militares do estado que foram aprovados no concurso público para fins de ingresso na corporação realizado no ano de 1998. À época, o concurso foi objeto de questionamentos judiciais por supostos vícios de procedimentos. 16 anos depois, os candidatos foram condenados por crime de improbidade administrativa e foram excluídos da corporação. Segundo o autor da proposta, deputado Bruno Dauaire, não existem provas consistentes de que houve irregularidade capaz de dar nulidade ao concurso, nem tampouco fundamentar condenação por improbidade administrativa. O projeto será remetido ao Corpo de Bombeiros para que a corporação emita um parecer sobre a matéria. Fundações condenadas por trabalho escravo podem ser proibidas de receber título de utilidade pública. É o que propõe o projeto apresentado pela deputada Marta Rocha. Segundo o texto, títulos já entregues a instituições que foram posteriormente condenadas podem ser revogados. A proposta aprovada em primeira discussão ainda retorna à pauta para um novo debate.